tarde a todos. Número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos para a 36ª sessão extraordinária, primeira sessão legislativa, 17ª legislatura, em 18 de dezembro de 2017, com início após o término da sessão extraordinária. Item... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Romildo. Senhor presidente, boa tarde, vereadores, boa tarde, presidente, boa tarde, público presente. Senhor presidente, que me traz aqui na tribuna da Câmara, senhor presidente, antes de desejar um bom Natal e um ano novo a todos, pedir para que isso fosse suspenso por 5 minutos, senhor presidente, para que a arquiteta Maria Gabriela Mas mandasse uma mensagem referente ao plano diretor, senhor presidente, que está sendo feito na cidade de Guarulhos e vai ter algumas audiências, e ela queria expor o que está acontecendo e qual o pensamento dos arquitetos, senhor presidente, ok? Defiro o pedido de Vossa Excelência. Suspendo os trabalhos por 5 minutos. 5 minutos. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde já, né? Boa tarde a todos. Quero agradecer pelo espaço. Eu sou Maria Gabriela Masso, arquiteta urbanista aqui da cidade de Guarulhos. Faço parte de um grupo chamado Soluções Urbanas, onde nós estamos com vários profissionais da área de arquitetura, urbanismo e engenharia. Nós fazemos essas reuniões semanalmente. Temos grupos de trabalho visando problemas e soluções para o nosso município. Âmbito municipal e estadual também nós estamos trabalhando com situações sobre corpo de bombeiros, como a hernia, entre outras coisas. Hoje a gente tem marcado junto ao Colégio ENIAC uma reunião para tratar do plano diretor. No dia 6 de dezembro foi liberado junto ao Diário Oficial a minuta desse plano diretor e nós estamos muito preocupados com a falta da sociedade civil integrada a toda essa reforma que está tendo aí com esse plano diretor. A gente sabe que o plano diretor ele tem aí, após a sua aprovação, o âmbito de 10 anos em atividade. E nós queremos uma cidade em ascensão, em crescimento. Precisamos incentivar que as empresas estejam vindo para Guarulhos. Não podemos mais perder as empresas para os municípios vizinhos. Então, o nosso convite é hoje, eu vindo representar o nosso grupo Soluções Urbanas, é que todos os vereadores estejam participando em conjunto com nós, profissionais, para a revisão desse plano diretor. E a gente tentar, junto, né, com a sociedade civil, os representantes de bairro, vocês que têm o contato dessas pessoas, fazerem com que a sociedade civil participe da nossa revisão. E, em conjunto com advogados, economistas, quem vocês tiverem de contato também para estar integrando essa reunião, seria de muita importância essa parceria. Então, fica hoje o convite para vocês, às 19 horas, junto ao Colégio ENIAC, para a gente começar a discutir sobre a minuta do plano diretor. Obrigada. Reabertos trabalhos. Informo que o item 1 está prejudicado por falta de parecer. Item 2, senhor secretário, para a leitura. Item 2, segunda discussão e votação do texto do substitutivo número 01 do projeto de lei número 5.940/17. Prefeitura. Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Vereador Eduardo Soltur, vota sim. Voto sim. Voto sim, senhor presidente. Vereador Tiago Surfista, vota sim. Vereador Laurinho Rocha, vota sim. Vereador doutor Eduardo Carneiro, vota sim. Vereador Acácio Portela, vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho, acredite, vota sim. Vereador pastor João Barbosa, vota sim, senhor presidente. Vereador pastor João Barbosa, vota sim. É o item 2. Fundo Social. Vereador doutor Alexandre Dentista, vereador pastor Aristaldo,
Vereador Edmilson Souza, vereador Eduardo Barreto, vereador João Dárcio, vota sim. Vereador Marcelo Seminaldo, vereador Moreira, vereador Wesley. Eu me perdi aqui, senhor presidente, me desconcentrei. É fundo social? Isso. Eu voto não. Vota não. Isso. Obrigado. Vereador Wesley Casaforte, vota sim. Vereador Edmilson Souza, vota não. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 3. Item 3. Segunda discussão e votação do texto do substitutivo número 01 do projeto de lei número 6.128/17. Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Vereador Eduardo Soltura, vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Tiago Surfista, vota sim. Voto sim. Eduardo Carneiro, vota sim. Vereador Eduardo Carneiro, vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho, acredite, vota sim. Vereador João Darcy, vota sim. Vereador Professor Jesus, vota sim. Vereador Wesley, vota sim. Lauri Rocha, vota sim. Vereador Lauri Rocha, vota sim. Vereador Jesus já votou. Até Jesus. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 4. Item 4. Segunda discussão e votação do texto do substitutivo número 01 do projeto de lei número 6.129/17. Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores solicitam aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Voto sim, senhor presidente. Vereador Eduardo Carneiro, vota sim. Vereador Eduardo Soltura, vota sim. Vereador João Dárcio, vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho, acredite, vota sim. Pela ordem, senhor presidente, voto sim. Vereador Wesley Casaforte, vota sim. Lauri Rocha, vota sim. Vereador Lauri Rocha, vota sim. Vereador Professor Jesus, vota sim. Pela ordem, presidente, voto sim. Vereador Dr. Larcio Santos, vota sim. Vereador Tiago Surfista, vota sim. Vereador Pastor Anistaldo. Pela ordem, presidente, vereador voto sim. Vereador Dr. Alexandre Dentista, vota sim. Vereador Romildo Santos, vereador Pastor Anistaldo, vota sim. Vereador Romildo Santos, votou sim. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 5. Item 5. Segunda discussão e votação da nova redação do projeto de lei número 5027/17. Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Vereador Eduardo Soltura, vota sim. Vereador Tiago Surfista, vota sim. Vereador João Dárcio, sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho, acredite, vota sim. Vereador Dr. Eduardo Carneiro, vota sim. Vereador Lauri Rocha, vota sim. É, pela ordem, senhor presidente, retificando o meu, deu um problema na máquina. Retificando o voto, vereadora sim. Carol Ribeiro, muda de abstenção para sim. Professor Jesus, vota sim. Voto sim, senhor presidente. Vereador Wesley Casaforte, vota sim. Vereador Pastor Anistaldo, vota sim. Vereador Rafa Zambrônio, vota sim. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 6. Item 6. Segunda discussão e votação da nova redação do projeto de lei número 5026/17. Prefeitura. Agora? Não, deixa acabar. A fala já está lá. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Vereador Eduardo Soltura, vota sim. Vereador Dr. Voto Eduardo sim. Carneiro, vota sim. Vereador João Dárcio, vota sim. Voto sim, senhor presidente. Vereador Wesley Casaforte, vota sim. Vereadora Cássio Portela, vota sim. Vereador Tiago Surfista, vota sim.
Sérgio Magno vota sim. Vereador Sérgio Magno vota sim. Vereador Professor Jesus vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho Acredito vota sim. Vereador Tiago Surfista vota sim. Vereador Laurinho Rocha vota sim. Vereador Eduardo Barreto. Vereador Zé Luiz. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 7. Item 7. Ordem. Artigo 151, senhor presidente. Com a palavra, a senhora vereadora Janete Rocha Pietar. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigada. Eu gostaria, nesse momento, de dizer que se aproxima o Natal e nós, ontem, fomos a uma instituição de longa permanência dos idosos, que é chamada São Vicente de Paula, lá em Cumbica, onde encontramos 26 senhoras e lá nós cantamos. E dizer que várias instituições, nesse momento, precisam de apoio, de visita e de conforto. Infelizmente, algumas senhoras que estão lá, a família não visita há mais de 22 anos. Por isso, nesse momento de confraternização, eu gostaria de dizer que é muito importante a visita, o aconchego, não só às crianças, mas também aos idosos, vereador Surfista. Aproveito para desejar a todos e todas que estão nos assistindo um Feliz Natal e que 2018 seja um ano de saúde e de realizações. Concluo solicitando que a equipe do prefeito vá visitar o HMU, porque é uma vergonha o estado da construção. Não foi uns pingos, foi uma verdadeira torneira. E dizer também, vereador Carneiro, que nós precisamos de olhar com atenção as pessoas que têm problemas mentais e que lá estão trancafiados. Eu considero que nós temos que respeitar todos. E a saúde mental é fundamental. Feliz Natal e um excelente 2018, onde nos encontraremos para momentos alegres e também de muita luta. Obrigado. A luta! Mamãe Noel! Feliz Natal! Item 7. Item 7. Segunda discussão e votação da nova redação do projeto de lei número 4.331/17. Institui o Plano Plurianual PPA para o quadriênio 2018-2021. Prefeitura. Em discussão, encerra a discussão. Em votação, solicito aos senhores vereadores que tenham os terminais para o voto eletrônico. Voto sim, senhor presidente. Vereador Dr. Eduardo Carneiro vota sim. Vereador Eduardo Soltur vota sim. Vereador Rafa Zamproni vota sim. Vereador Rafa Zamproni vota sim. Vereador Professor Jesus, sim. Vereador Professor Jesus vota sim. Vereador Laurinho Rocha vota vereador sim. Vereador Laurinho Rocha vota sim. Sérgio vereador Magno Thiago vota sim. Vereador Tiago Surfista vota sim. Vereador Sérgio Magno vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Betinho Acredite vota sim. Voto sim, presidente. Vereador Tiago Surfista vota sim. Vereador Pastor Aristaldo, vereador Ramos da Padaria, vereador Dr. Lárcio Santos, vereador Eduardo Barreto, vereador João Dárcio, vereador Romildo Santos, vereador Wesley Casaforte. Voto sim, vereador senhor Romildo presidente. Vota sim. Voto vereador sim. Wesley, vota sim. Vereador Dimil Souza. Vereador João Darche, vota sim. Vereador Dimil Souza, vota não. Encerrada a votação, aprovado pela a, ordem, senhor presidente. A sanção. Pela ordem, senhor presidente. É uma mensagem número 220, de 18 de dezembro de 2017, vindo do senhor prefeito. Servimos-nos do presente para solicitar a vossa excelência que seja excluído
da pauta de convocação extraordinária requerida por este Executivo através da mensagem número 214/17, o substitutivo do projeto de lei de número 5.599/17, que dispõe sobre a transformação de cargo de procurador nos cargos de procurador 1 e procurador 2. Altera os artigos 179, 186, 202, 392 e regulamenta o artigo 186-A da lei de número 7.550, de 19/4/17 e das outras providências. Atenciosamente, Guti, prefeito da cidade de Guarulhos. Para justificar, senhor presidente. Justificar? Sim, senhor. Com a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, acabamos aí nesse momento de realizar a última sessão do exercício de 2017 e a partir dessa data a Câmara já está em recesso. Já estamos em recesso, a convocatória, de acordo com o nosso regimento interno e a lei orgânica, quem convocou a sessão foi o chefe do Executivo. E nós terminamos, vereador Paulo Roberto, mais um ano de trabalho aqui no Legislativo, e eu não poderia deixar de fazer uso dessa tribuna para desejar aí aos meus colegas vereadores, o corpo da Casa de Vereadores, que nós tenhamos aí um Feliz Natal, um excelente Ano Novo, e que o ano de 2018, vereador Edmilson, seja melhor que 2017. No início do ano, quando o novo governo assumiu a administração, a perspectiva era muito ruim do município a nível de arrecadação. Não sabia se chegava ao final do ano. Tivemos muitos problemas, mas o Legislativo, num todo, nós conseguimos aí aprovar várias reformas do prefeito, e a principal dela foi a reforma administrativa, onde o prefeito conseguiu, vereador Eduardo Carneiro, diminuir drasticamente a questão dos cargos em comissão da Prefeitura de Guarulhos. E conseguiu também fazer enxugamento com algumas secretarias e chegamos ao final do ano. E nós esperamos e temos certeza que o próximo ano será um ano bem melhor para a população de Guarulhos. Hoje o nosso orçamento, nós temos um orçamento pífio, o cobertor é curto, né, João D'Arcy? Como diz no popular, os problemas da cidade são muito grandes, mas a máquina administrativa tinha que passar por uma reforma e uma reestruturação. Eu sempre digo aqui na tribuna, nas outras administrações também, vereador Edmilson, a nossa arrecadação do ISS, que deveria ser a principal arrecadação do município, nós temos uma arrecadação pífia. Qualquer município do porte econômico de Guarulhos, a arrecadação do ISS é o dobro do IPTU. E aqui em Guarulhos é o contrário. E hoje o prefeito conseguiu fazer umas reformas na Secretaria de Finanças e tenho certeza que gradativamente o orçamento do município vai voltar a crescer, o ISS vai chegar no patamar dos municípios do mesmo porte na cidade e teremos condições de ultrapassar o IPTU e mais verba pública para atender a população, ter um melhor sistema de saúde, educação e uma infraestrutura que Guarulhos mereça. Parabéns aos vereadores. Foi um ano difícil, mas conseguimos corresponder aí às reformas que o prefeito fez. A oposição, em nome do vereador Edmilson, tá? Teve um trabalho dentro da casa, um trabalho respeitoso. Sempre tivemos o diálogo e esperamos que o próximo ano, Edmilson, nós continuemos com esse diálogo. Então, para encerrar, senhor presidente, desejar a todos os vereadores um bom 2018. Aos funcionários da Câmara, à imprensa, a nossa equipe técnica, todo o corpo de funcionários, funcionário público, desejar a todos também um Feliz Natal e um excelente Ano Novo. Que Deus abençoe a todos. Obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Para justificar. Com a palavra. Senhor presidente, venho aqui justificar o meu voto, onde votei sim, e vejo a importância dos pares dessa casa, entendendo todo momento que vem acontecendo dentro da cidade de Guarulhos, mas eu vou ser breve nas minhas palavras, onde passamos por um ano de muito trabalho aqui também no Legislativo, quanto vejo o governo atuando fortemente no Executivo, e não poderia deixar de passar
nesse final de ano agora, desejar aos nobres pares um Feliz Natal abençoado, a desejar o mesmo a toda a população da cidade de Guarulhos, os servidores dessa casa que tanto trabalharam, aos servidores públicos do município de Guarulhos e a todos, a assessoria dos vereadores também, que são muito importantes e se fazem presente diante de tantos trabalhos, acompanhando o trabalho do Legislativo. Então, quero desejar a todos um Feliz Natal abençoado e que 2018 seja um ano de muita luz, muitas conquistas para a cidade de Guarulhos. Que Deus abençoe a todos e me coloque à disposição. Fiquem com Deus. Pela ordem. Com a palavra. Pelo 151, senhor presidente. Com a palavra. Bom, eu não poderia deixar também de usar a tribuna nesse momento para desejar felicidades aí a todos no novo ano que vem, que está próximo aí o nosso 2018, com muita saúde. E um Feliz Natal para todos os nossos colegas, para todos os munícipes da cidade. E aproveitar também esse momento para agradecer, sobretudo, os colegas vereadores, aos vereadores da base de sustentação do governo nessa casa, que compreenderam a importância dos projetos mandados pelo Executivo para esta casa e que foram aprovados. Claro que as discussões, os embates, ele faz parte do regime democrático. Tenho que agradecer também à oposição pelo embate e deixar claro que os embates aqui, né, vereador Edmilson, são embates de ideias. Todos nós queremos que a cidade melhore, que a cidade volte a avançar. E, obviamente, que se não fosse aí a coragem do governo Guti e de trazer projetos, por mais polêmicos que sejam para esta casa, mas pensando no futuro melhor para a cidade, obviamente que não teria o parlamento feito a sua parte. Mas acredito que o parlamento fez a sua parte, foi um ano de muito trabalho, e esperamos que o ano que vem a cidade, até pela própria sustentação desses projetos aprovados na cidade, eu acredito que o ano que vem nós teremos um Guarulhos ainda melhor. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Deus te proteja e te conforte. A palavra, vereador. Pelo 151. A palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos assiste pela TV Câmara, quero aqui também cumprimentar todos os vereadores e vereadoras, todos os funcionários da casa que nos atendem aqui no plenário, mas que também atuam na parte administrativa aqui do Legislativo Municipal. Também quero aqui ressaltar que foi um ano de muitos debates aqui. Infelizmente, nós da oposição tivemos, salvo raras exceções, apenas os nossos 7 votos, mas o fizemos de forma a alertar o prefeito municipal dos projetos que vinham para cá, que vieram para cá e que, em nossa opinião, foram projetos que tinham que acontecer um debate mais amplo. Então, nós marcamos aqui a nossa posição, sem fugir do debate, sem deixar de debater os grandes temas da cidade. Então, eu queria aqui deixar registrado a todos os vereadores que compõem a base de sustentação nessa Câmara, uma ampla base de sustentação, que nós, em 2018, continuaremos a fazer a nossa função, que é fiscalizar o Executivo, que é propor os nossos projetos, debater os projetos do Executivo. E desejo que essas ações que não foram feitas durante esse ano, que o Executivo cumpra e consiga fazer no ano de 2018, e nós estaremos aqui para cobrar. No mais, quero desejar aí a todos um Natal abençoado, um Feliz Natal, um ano novo de 2018 com muitas vitórias. Obrigado, senhor presidente. Também gostaria de aproveitar a oportunidade, desejar a todos os funcionários desta casa, do Legislativo, e a todos os familiares um bom Natal, boas festas, e um 2018 cheio de realizações, também estendendo aos nossos amigos vereadores e vereadoras. Não havendo mais matéria a ser tratada, dou por encerrada a presente sessão.
Muito bem, encerrada, portanto, aqui a 35ª e a 36ª sessões extraordinárias do ano de 2017. Com isso, as sessões estão finalizadas aqui na Câmara dos Vereadores de Guarulhos. Agora a Câmara entra em recesso, né, pela parte dos vereadores, claro. Depois as atividades gerais da Câmara param na semana entre Natal e Ano Novo e na primeira semana do ano que vem. Lembrando para você que havia aí 7 itens na pauta. Lembrando que aquele dos procuradores, o presidente leu aqui no finalzinho, o prefeito retirou, ele vai fazer alterações no projeto. Então deve ficar mesmo a votação para o ano que vem. O que foi votado hoje? Os repasses de verbas ao JJM, ao Hospital Estela Maris, 3 itens relativos ao orçamento e ao plano plurianual, né, que é o planejamento orçamentário para os próximos 4 anos aqui na cidade, e também o projeto criando ou modificando algumas situações do Fundo Social de Solidariedade, atrelando ao gabinete do prefeito, até alguns vereadores se manifestaram contra, etc. Esses foram aqui os projetos votados, esses últimos projetos votados, e que acabaram sendo debatidos aqui pelos vereadores. Então, repito para você, as sessões por esse ano estão encerradas e a partir do ano que vem, só no mês de fevereiro, né, que a Câmara retorna do recesso, com as sessões a gente transmite sempre ao vivo para você, mas a nossa programação na TV Câmara continua normal, então você pode continuar assistindo a nossa programação. Se você perdeu algum programa, tem algumas reprises para você, mas também vamos ter conteúdo aí, com certeza, de retrospectiva com os nossos jornais e, aliás, a cobertura completa desses projetos votados aqui, mais esmiuçados, mais aprofundados, você vai poder conferir no nosso jornal. Agradeço muito pelo carinho da sua audiência, por ter ficado com a gente nesta manhã. A gente se vê aqui numa próxima oportunidade. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Agora preciso gravar duas entradas por mim.